Bocão GFM 001, começando o canal do Bocão. Aí, que massa. Mercedinha dos meninos aqui, ó. Vinícius, JB, Parabrisas. A McLaren. Segurança tá aí, ó. Na beira da rodovia, da BR-365, em patrocínio, cara. Tá num grau aqui, ó, na lona, escudejando, né? Aí pra vocês verem. Aí os responsáveis pela magia. Aí eles aí, ó. Qual que é essa magia aí, maluca? Aqui é a matemática, vamos lá. Quando eu ficar, Cleber? 1030, parceiro. Puta. Bora fazer? Parei o vídeo porque é o momento de facada aí do cara. Mal, pai, eu vou massinha, cara. Eu vou gostosinho, hein, doido. Nesse carro agora, lá nos quadrilhados. Quando eu tô muito doido, eu não me controlo. Ó, tem que aprender a lavar a lona lá em cima, né, não? Olha o que o cara falou ali. Mas vai ficar mal, vai ficar massa, vai ficar bom. Positivo. Aí eu pedi o rapaz pra botar umas argolinhas em cada canto pra botar a bandeira. Certo? Jesus, se liga, ontem eu passei um pretinho massa, pancada, ai, você fez a cabeça agora, isso vai dar um galão grande, né? Depois eu filmo mais pra vocês. Se liguei na beira da rodovia. A mais da BR-365, né não, Vinícius? E aí? Vinícius. Vinícius, fica pra levar eu pra comer. Bora. Ah. Você não quer sair de perto do caminhão? Olha que doido. A marca dele lá vai batendo. Olha que trezão doido. Bonito, bonito. Vou ali tomar café. Aí, rapaziada. Os guris finalizou aí, ó. Se liga, velho. E eu disse uma modernagem, canto com canto, hein? Você tá doido. Olha. Pensa que tem mais lindo. Eu gravei mais cedo porque eu tava aqui aprendendo aqui. Eu podia também ter gravado antes de aprender junto. Levanta aí, como é que levanta? Aí, você vê. Certeza. Levanta ele aí, ué. Levanta aí ele. Pega ele, eu vou levantar ele. Vai ficar bicho. Esse cara aqui é talentoso, ué. Eu gosto, hein. Padrão FIFA, hein, velho? Ah. É esse aqui, rapaziada. Aqui nas margens da BR-365. Um patrocínio. Pensa nos guri talentosos.
Antecioso. Caprichoso. Ele tem assim. Show? Mas eu preciso ver. Vou começar no vídeo, né? Alô, mãe, tá no YouTube. Alô. Aí, ó, alô desse menino. Beleza? Então é isso aí. O Grilo vai se jogar agora. Deus abençoe vocês. Salve, rapaziada. Bocão de FM 00. Esse é mais um videozinho pro canal. E olha quem vai sair nesse vídeo. Ela mesmo. Ué, doido. Mostra pra vocês aí, né? Tô fazendo umas modernagens aqui. Você tem que ter a cabeça todinha, deu de ontem. Mas tá vindo muita novidade aí, ó. Conjunto tudo roda nova, vendi as rodas velhas. Mas não brinca de serviço não, bota pra vocês aí. Após, ó. Aí, ó. Essa aqui foi vendida por notebook. 8 rodas. Notebook vai andar trincando, vai. Vai dar legal. Ó, tinha uns pneus do cowboy que se jogou até fora, né? Quando. É, na bota na caixa também. É, bocão choquinho. E ó. Bocão choquinho, bocão choquinho. Ah, bota esse aqui no step, tá vendo? Melhor, né? Pelo outro lado dá pra servir depois, esse aqui não. Só bota esse aí mesmo. Chama naquela roda de alumínio lá. Você tá metendo roda de alumínio no step. Moral, né? Você ganhou uma roda de alumínio no step, viu? Você vai cuidar dela? Tá com ciúme aqui, ó. Hã? Aí galera, trocar as rodas de alumínio caminhão, eu ia vender essas rodas aqui, não vou, essa aqui eu vou guardar, que tem uma longa história, né? Galera que acompanha das antigas aí, lembra? Verdinho, né? Vamos trocar os pneus, rodinha de alumínio, step, pneuzão zero. Tinha comprado uns pneus, aí vamos ver o que eu vou aprontar. Aí o William soldou a chapa aqui pra reforçar, galera. William Estevão. Aí, ó, pra achar que não ficou mais... reforçado, ele tava dobrando assim. Olha quem tá no vídeo, só. O Gustavinho já tava enterrada. Aí. Vamos botar a roda de alumínio aí. O vermelhão da galera que nós tá montando. Roda de alumínio também. Já botamos os tanques, pressão ice, de onde tá tudo levantado. Vamos botar os coisas, vamos montar o som. Vamos preparar, né, o caminhãozão de vocês aí, galera. Perguntando muito aí. Esse aí vai ser o próximo caminhão da ação. Tá montando as rodas de alumínio tudo zero no caminhão do cowboy. Foi aqui as que eu vendi pro notebook. Aí, olha o Chuck Norris aí, ó. Hã? Aí é pressão! É, montando tudo rodeira zero. Tem que tomar um banho, né? Cowboy é meio porcão. Não. E? A quatro patas, meu velho. Tá aí, ó. Toda levantada a dianteira. Colocar duas rodas novas na dianteira. As quatro lá já tinham trocado. Essas aqui vai pro caminhão vermelho, essa novinha. Vai pro caminhão vermelho. Essas aqui é Alcoa e eu fiz uma parceria com o pessoal da Rodline, tô trocando todos os caminhões. Peguei uns pneus ali, tava mais velho, vou colocar aqui. Não tem pneu desombrado, mas pra frente eu troco. Aí. Zero, sem ser ressolado, bonequinho. Vou colocar na 4x4. Tá meio desfalcado de pneu. Chama na catraca aí, Gustavinho. Se não gosta, só aceita. Calma aí, ó. Aí, esse aqui é os dois da zero dele. Vou colocar lá na dianteira. Já tá na roda. Olha os guri. Vambora. E a Fordinha tá ali também, galera. Olha aí. Um, dois, três, quatro. E a Fordinha tá ali. Olha os guri. Aí, rapaziada, estamos aqui na porta da loja. Primeira vez que o cowboy vai andar de Scania. Vou mostrar pra vocês aqui uns carrinhos que eu tô pra vender aqui. É S10 2013 LT, banco de couro automática. S10 2017-18 LT automática, diesel todos os dias. 2019-20 LTZ diesel. Fit 1 2020, completão. Queen desse aqui, ó, tem mais 4 unidades sem ser esse. 19-20 completo. Ford Ka 19-20 completo. Hilux. Essa é SRX, SRV, né? 2017, completa também, diesel. Queen Design, Outside, 2021-22, tá com apenas 17 mil quilômetros, mais completinho da categoria. Jeep Compass, 2017, diesel completão, banco de couro, automático. E Renegade, 2016, completão, automático, diesel também. Chama no Pix. Pronto fazer negócio com vocês. Tô com a Hilux ali também, vinho. 2018 SRX. Esses carrão tudo nosso pra vender, galera. Chama no Pix. Pra mim mostrar pra vocês todos os caminhões prontos aí. Vamos levar esse aqui pra guardar lá no barracão. É os guri. Tem que pegar o cartão preto, comprar uma porca ali. Comprar o quê? Uma porca. Porca?
Bora então, se jogar. Aí, rapaziada, tá acontecendo então. Patinete pondo as rodeiras, pondo, trocando as rodeiras pondo zero. Colocamos as rodeiras no próximo caminhão da ação. Todas de alumínio. Se liga. Não, pneu zero, coloquei zero, galera. Não era esse pneu não, coloquei zero. Chama na catraca. Aí, se liga. Pneuzão zero pro pessoal. Caminhão do cowboy já acabou o trampo, né? Já levou. Caminhão do Gustavinho agora, tudo nas rodas de alumínio. Loninha arrumadinha agora. Chama na catraca. E galera, sorteio, resultado do sorteio previsto para sábado agora. Aí, essa aqui também tá vendo, ó. 2018 SRX 5 pneus zero. Aí galera, resultado da Fordinha agora previsto para sábado. Agora, por exemplo, agora é quarta-feira, dia 26. 15 para as duas, tá 20% para finalizar. Até sábado tem que finalizar, né? Então, sábado alguém vai ganhar esse caminhãozinho aqui ou 100k no Pix. Pessoa que escolhe. Rodinha de alumínio. Alcoazinha, hein? Muita gente não conhece esse tipo de roda aí pra caminhão 34. Alcoazinha. 38 mola. Chassi todo pintado. Baú é chapeado, galera, pra rodar paleteira. Todo polido aí, ó. Se liga. Caminhãozinho tem que fazer nada. Os foguinhos, galera, perguntou esses dias. Tem como deixar eles aqui? E deixar eles lá em cima. Lá em cima tem um furinho, ó. Ó, tá vendo? O caminhãozinho tem barra limpa, que é o trem que nós faz pra brincar na seta. Muita gente perguntando. Já vai com a bandeira e quem ganhar, ganha um kit do GFM. Pordinho ou 100k, hein? Aí, ó. Se liga. Tá em quinto de inox, descarga direta com difusor. Caminhão é chipadinho, galera. Tá 200 e poucos cavalos. E olha a interna desse caminhão. Banquinho em coxa, todo forrado até o teto. Sonzinho. Buzininha. Tantará, anteninha. Aí, todo no LED. Fechou, rapaziada? Então tá aí, ó. Link na descrição do vídeo. Últimos dias. Tá acabando, hein? Bora. Agora aquele ali tem seu merda. O Gustavo Inguia tava enterrado, ó. Meu Deus. Vambora se jogar, então. Aí, rapaziada. Ajeitando, então, pra finalizar mais um videozinho do canal. Ah. Eita, carro dois! Eu te disse. Se liga, essa badaninha, só essa viagem foi duas, né? Quem acompanhou os vídeos de trás aí viu. Troquei, botei pra carreira no escanão vermelho do 6 e arrancou de novo. Agora, quem lembra das antigas aí, nós tinha duas filetonas na patinete bem muito tempo atrás, 2018, 2019. Compridão, nós vamos colocar aí, porque pra passar no inverno também precisa. Até nós ver a altura certinha que vai ficar pra gente tá mandando fazer um lameirão. Vou fazer um lameiro diferenciado pra tá colocando esse caminhão. TR Bocão é o nome, eu te disse. Eita, carro doido. Moleque tá aí, ó. Todo mundo um dia vai chegar o dia da pessoa, né? Esperou o tempo dele aí. E pegou um carro que... Olha isso aí, só. Que é um tapa na cara da sociedade. Não tem boca, não. Olha pra vocês esse caminhão. Mamãe. Vou até segurar aqui mais em cima aqui. Pra vocês verem o foco direitinho. Ô, meu Jesus. Esse é o Brasil que eu gosto. Placa delete. Chama na catraca. Olha aí. Molejo Santo Expedito, eu te disse. Olha aí. Olha os guri. Galera, então é isso aí. Eu vou filmar um pouquinho aqui também pro Instagram. Tá lá dando trabalho, ó. É isso aí, mais um vídeo, é os guri. Tamo junto, deixa seu like, curte, compartilha com os amigos aí. Chama na catraca o que vocês acham do conjunto novo. E sábado eu vou ligar pra alguém aí, últimos 19% da ação da Fordinha ou 100 mil.